Fala pessoal, hoje eu tô aqui com o Maurício Fonteles, um meu professor, amigo, referência, assim, tipo, pra muitas coisas da vida, na real, não só vídeo, mentor. É uma pessoa que trabalha com vídeo, acho que quase 20 anos, é? Caraca, vou entregar a minha idade. Não, você começou muito novo, né? Na verdade, acho que agora, esse ano especificamente, fazem 20 anos que eu me interessei por esse universo, assim, sabe? Não, mas na época, mais focado no áudio, né, primeiramente, Sim. Porque tem toda essa jornada de música, banda, gravação, estúdio. Mas acho que 2003 foi o momento que eu estava me encontrando enquanto um profissional criativo. Comecei a entender que era possível trabalhar com algo que fosse criativo, que não fosse necessariamente uma profissão muito tradicional, digamos assim. Uhum. Então, quase 20 anos aí de carreira. É tempo, velho. E assim, é muito engraçado, eu não tinha me dado conta disso até, sei lá, uns 10 anos depois que eu comecei essa história, a jornada também pelo áudio. E eu fui conhecendo um monte de gente do áudio, que também fazia vídeo e que também mexia, sabe, com mesa de som e tal. E eu acho que a multimídia, no geral, ela tá muito conectada, né? O cara que mexe com áudio, ele olha pra câmera assim, não sei, né? Parece que... No seu caso, foi uma coisa meio de querer gravar a própria banda, não foi? Foi. Eu comecei nesse intuito, assim. Porque em 2002, especificamente, eu tive uma experiência muito marcante na minha vida, que foi... A primeira vez que eu com a minha banda, a gente entrou num estúdio profissional para gravar uma demo de 3 músicas. E aquilo foi transformador, assim. Caraca, é isso, nossa, muito bom isso aqui. Sabe, eu pirei naquele universo. Eu já tinha, lógico, já tinha banda, já tinha frequentado muitos estúdios, mas nunca tinha entrado num estúdio que fosse só de gravação, que fosse focado nisso, com os melhores equipamentos e tal. E aí ali me encantou, saca? Fala, pô, eu quero, além de tocar, além de fazer as músicas, eu gostaria de registrar também. Uhum. E aí foi quando eu comecei a tentar experimentar, né? De uma maneira muito, muito ainda inicial, né? Testando com o que tinha, as mesinhas de som daquelas da Stanner, sei lá. Ligava na placa de som do computador P2. Queimamos um monte de placa de computador, que não aguentava a impedância. Foi uma grande história, mas acho que foi isso, assim, foi o estado. E com certeza, hoje, apesar de não ser mais músico, né, de não tocar mais, eu falo que hoje eu tenho umas guitarras, mas foi com certeza por conta dela que hoje a gente está aqui conversando sobre isso, assim, por causa da música. Uhum. Cara, e assim... Vamos falar um pouco de mercado de vídeo. Antes do mercado, uma coisa muito inicial. O cara comprou a T5i dele, ele aprendeu o triângulo de exposição, uhum. Ele tá se achando um deus. Porque é muito engraçado, né? Você pega a câmera, aí você, principalmente se você tiver uma lente, uma cinquentinha e tal, você faz o desfoque ali e você pá, tira a foto e você... É isso. Caraca, e o cara começa a se achar muito bom, inclusive. E com certeza ele começa a se superestimar. Acho que é uma coisa que acontece assim com quase todo mundo na hora que tem tipo um mês de câmera. Eu acho que a pessoa fala, caraca, velho, eu tô mandando muito e tal, eu vou começar a trabalhar. Que tudo bem. O cara chegou nessa etapa, qual que você acha que é o primeiro passo, qual que é o primeiro tipo de trabalho? O que você acha que esse cara pode fazer para trabalhar um pouco, ou com foto ou com vídeo? Cara, esse pico, né, é muito doido, né? Que eu inclusive respeito esse momento das pessoas, delas terem, porque é quando você, é como assim, revelou uma parada pra você, né? Porque a princípio você se interessava, você pegou a câmera, você era escravo da câmera, você fazia o que ela mandava pra você, você apertava e tal. Agora ela começa a trabalhar pra você, então dá esse pico de emoção ali. E que muitas vezes, na verdade, se você fosse fazer um gráfico, ele faz assim. É um pico com, depois você, né, toma um pouco de realidade, aí começa a bater insegurança, tem outras coisas por trás. Mas o que eu
que eu buscaria, né? Se eu tivesse nesse momento ali. Eu acho que quando a gente está nesse momento, a gente tem a menor consciência do que fazer. Hoje, né, muitos anos depois, é muito fácil olhar e falar, cara, faz isso, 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 porque eu já sei por onde passei. Mas quando eu estava lá, eu também não tinha ideia. Primeira coisa que eu faria, cara, é conhecer gente que trabalha com isso, seja mais avançado, seja menos avançado, ou que esteja ali mais ou menos perto de você. Eu acho que esse é o primeiro passo. Até mesmo antes dos clientes, eu vou te falar, sabe? Porque, tudo bem, você pode buscar um cliente, pode buscar um parceiro, alguém até da família, mas se você conhecer alguém, eu acho que isso aí vai te ajudar a você ter um norte, assim, onde você está indo, que nível de fato você tem. Você vai perceber que você não está sozinho também, que é uma questão que bate muito em gente que está começando. E com isso você vai conseguir multiplicar o seu aprendizado, sacou? Vai crescer muito mais rápido, porque você tem base, né? Um conhece uma coisa, outro conhece outra, e você, né, se você entrar nesse jogo de troca, né, você vai aprender alguma coisa compartilhando, você vai acelerar esse aprendizado. Com isso, né, aí vale a pena você começar a fazer os seus projetos. E eu costumo falar assim, né, são os primeiros projetos autorais, que às vezes as pessoas confundem, né, o projeto autoral com um filme de arte, não quer dizer isso, não é uma ficção, não é? Mas projeto autoral, para mim, assim, é o projeto que você está a fim de fazer. Fala, cara, eu tenho um amigo que é psicólogo, eu acho que isso é muito massa, fazer uns conteúdos com ele, vou entrevistar ele, né? Então é um bom caminho. Ou, sei lá, meu tio tem uma madeireira, eu vou fazer uns vídeos da madeireira do meu tio. Nessa, lógico, começar ali por quem está mais perto nesse primeiro momento, que acho que é mais fácil o acesso, né? E aos poucos ir crescendo esse networking que você vai fazendo, né? E naturalmente, uma coisa que eu já sei que acontece é o seguinte, cara, você pegou um cliente, fez, seja remunerado ou não, tem uma chance muito grande de na sequência aparecer alguém, e depois alguém, e depois alguém, assim, porque a real é que nosso mercado, quanto mais você trabalha, mais você trabalha. Isso, isso. É muito mais difícil para quem está parado, sacou? Porque isso acontece, né? Já aconteceu com a gente em projetos, né? A gente está ali, está com a câmera, então faz vídeo, não sei o quê, como é que é esse negócio? Você está ali, as pessoas se interessam. Uhum. E isso é até uma coisa que eu costumo falar, que confunde muito a cabeça da galera que trabalha com vídeo, porque quem trabalha com vídeo costuma acompanhar pessoas que trabalham com vídeo. Uhum. E aí, pra gente, né, o nosso mundo é esse, a nossa bolha são pessoas que fazem vídeo, então parece que tem gente pra caramba. Uhum. Só que na verdade, quem não trabalha não conhece ninguém que faça vídeo. Foi, às vezes tá perdido, assim, né? Tipo, desesperado. Ah, certo. Tinha um rapaz que era amigo de fulano, mas ele mudou pra. Agora não tem mais ninguém. Exatamente, parece que não tem, saca? É tipo água no deserto, assim, quando a galera te encontra, sabe? Então. Tem muitas possibilidades, mas é isso. Se juntar com pessoas que fazem o que você faz, para mim isso foi a maior transformação, assim, eu ter pessoas para me acompanhar e para eu acompanhar, para eu aprender, para me inspirar e ser parceiro, e ter essa vontade de fazer, velho, assim, independente do que, de quem, para quem, eu queria estar junto, assim, então... Meus primeiros sets de filmagem, não é nem set de filmagem, que na verdade eu demorei para entrar num set especificamente. Eu comecei muito mais editando e tudo mais. Mas minhas primeiras experiências foi eu me oferecendo, assim. Ah, vai fazer uma filmagem? Deixa eu ajudar, deixa eu editar. Quer que eu faça um making off? Faço som. Eu ia oferecendo o que eu podia, né? E isso, na verdade, sempre me rendeu belas coisas, né? Porque na verdade foram pessoas que conheciam o meu trabalho e eu tinha a oportunidade de aprender fazendo também. Eu acho que, assim, dentro disso tudo que você falou, de buscar referência e tudo mais, tem um... Você até citou, mas acho que eu queria frisar uma etapa importante, que é da pessoa sair com a câmera e do tipo, ah, vamos supor que o cara queira fotografar e tal. Vai ter o aniversário do meu sobrinho. Cara, às vezes nem falou com um cara e leva a câmera e fotografa. Ah, vou pra igreja, velho. Leva a câmera e fotografa. Porque às vezes a gente tem essa impressão, tipo, ah, regulei aqui, aprendi a filmar ou a fotografar dentro de casa. Sim. Na hora que você chega na Vera,
Por exemplo, um menino andando de skate, um menino correndo. Cara, um menino correndo é um saco pra fotografar. Assim, eu me amarro. Mas é muito complicado, é diferente. O foco é outra coisa. E você pensou que bateu a foto saiu fora de foco. Então, assim, acho que até antes do cara conversar, chegar em alguém, ele tem que tentar. E ir tentando. Até pra ele já ter esse pré-choque de realidade, pra ele ver, caraca, na hora da velha é difícil, né? Massa. Um ponto que é importante aí, cara, assim, de ir tentando, na verdade, é você ter essa vontade de fazer, sacou? Assim, e você tem a câmera, velho, sai sempre com ela. Vai, vou passear com os meus filhos, vou passear com a minha família. Vai e leva, fotografa, filma, depois edita. Faz, e o que é legal, assim, eu falo até em relação ao que a gente tinha antes. Pô, quando eu comecei, né, oficialmente ali, comecei a me interessar por esse universo, a gente não tinha condições de gerar a imagem tão facilmente como a gente gera hoje, com qualidade, sacou? Era bem assim, quando eu comecei, o padrão era o mini DV, né? Eu tinha, acho que pouquíssimas digitais ainda, né? Tava bem no início. E ninguém tinha era difícil assim, pô, ter uma mini DV acessível para você pegar e tudo mais. E aí era o comecinho das cybershots, das fotográficas, que eu lembro que o primeiro vídeo que eu fiz, ele foi feito com uma cybershot da minha namorada, né, que hoje é minha esposa, que ele era uma, sei, ela filmava tipo 360 por 240, assim, era um videozinho assim, absurdamente. E eu dei um jeito de filmar com ela, na época era um curtinho que eu fiz, que era atentado sonoro, que eu ficava brincando como se fosse um turista, a câmera cai no chão e acontece um atentado, sacou? Umas bombas explodindo, fiz uma sonorização, foi uma viagem. E aí, mas era isso, eu não tinha condição de gerar imagem, sacou? Então, não, era muito mais difícil. Hoje você tem, né, com o celular você tem, com a sua câmera você tem. Hoje, mesmo os celulares mais simples ainda tem câmeras que são muito razoáveis, né, perto do que a gente tinha naquela época. Eu diria que o celular ruim de hoje, acho que ele bate na Cybershot de antigamente. Muito. E muito, né? E muito. Basta dizer isso, que tipo, a qualidade... As boas gravavam, assim, as que vieram depois, gravavam em 720. Sim. O normal era 480, era 360. Eu lembro que o primeiro vídeo que eu lancei em 2009, que você viu que era aquele que eu tinha um cabelo, é um vídeo horrível, tá? Não procurem. Cara... Vou deixar o link aqui. Era muito engraçado, tava cheio de pixel e tal, mas assim... Engraçado que no segundo vídeo já tava melhor, e aí eu me toquei que foi um erro de renderização também. Então, assim, ainda tem esses agravantes no começo. Você vai, faz um trabalho bacana, você se preocupa, sabe que tem que ter alguma luz no ambiente, mas na hora que você vai editar e renderizar, sai errado, sai quadrado, né? Em 3x2, sei lá. Então, é muito interessante esse processo de descoberta. E eu acho que, velho, ele vai acontecendo, e... Claro que ele fica mais espaçado, mas ele vai acontecendo, ele vai reacontecendo ao longo dos anos. Eu fiz com o Maurício, tempos atrás, um curso chamado XP. Mais pra frente eu vou fazer um vídeo sobre esse curso, tá? E foi muito interessante porque, assim, eu diria que de 80% a 90% do que foi ensinado no curso, técnica, técnica, cara, eu tinha passado, né? Mas tinha, assim, umas entrelinhas e umas sacadas assim pequenas que na minha atual conjuntura, no ponto que eu tava, não eram mais pequenas também. Era um detalhe, um ponto, uma vírgula, mas que mudou minha vida também. Assim. Eu lembro até um exemplo muito simples, ele tava editando no Premiere e aí tinha dois vídeos e entre os dois vídeos tinha um vão, e ele clicou nesse vão, apertou o delete. Eu falei, caraca, podia. Eu gosto muito do DaVinci, né? Edito com o DaVinci, sou mega fã, e eu falo, caraca, no DaVinci podia ter. Eu falei, será que não tem? E tinha! Então, assim, cara, eu uso isso todo santo dia nas minhas edições. Total. Então, assim, eu acho que tem esses momentos, assim, de saltos, e que a gente,
acontece uma coisa que o olho da gente brilha novamente. Né? Cara, isso é muito legal, assim, porque uma coisa que eu aprendi no meio desse caminho, assim, e muito porque a minha jornada sempre teve muito ligada ao ensino também, o que eu aprendi é que não existe conhecimento banal, sacou? Não existe dúvida idiota, não existe... Porque às vezes até, sei lá, estou dando uma aula, aí alguém fica meio hesitante perguntar uma coisa, mas tem até vergonha de perguntar, cara, não tem que ter vergonha de perguntar nada, porque às vezes é simplesmente uma coisa que pode ser simples, mas que nunca passou na sua frente, nunca passou na sua cabeça, né? E aí você vê, por exemplo, tirar um espaço entre clips é banal demais, em tese, né? A princípio, mas como assim, você não sabe criar? Para quem sabe? Mas uma vez que você sabe, né, se for pensar e pesar, imagina ao longo dos últimos anos, né, ou dos últimos meses, quanto tempo esse conhecimento simples te economizou. Sim. Saca? Talvez você tenha, sei lá, um dia a mais de vida porque você sabe tirar, porque antes você teria que selecionar os negócios e jogar pro lado. Sim. E cara, é muito doido assim, porque sempre que às vezes vem uma coisa, me dá até... E tem momentos, né, que a gente fica repensando um pouco do nosso conhecimento e às vezes vem alguns questionamentos que eu, né, pô, como é que era isso? O que eu faço? Eu costumo me colocar, quando a pessoa me pergunta uma coisa que às vezes é simples, eu me coloco, me transporto para o Maurício começando, assim, para as primeiras descobertas. E tem até um caso que é muito engraçado, cara. Um dos primeiros vídeos que eu fiz, na época eu nem... Não editava vídeo direito, assim, tava mais na onda do áudio e tal. Acho que isso era 2004, alguma coisa assim. Foi a primeira vez que eu usei o Premiere. E eu fui fazer um vídeo pra faculdade. Na época era um vídeo sobre Chaves, né? Uma viagem. Era porque a gente tava fazendo trabalho sobre o México, aí tinha umas coisas do Chaves no meio do vídeo e tal. E aí eu falei, vou usar o Premiere, que é o que o pessoal usa, não sei o quê. Fui, editei o vídeo. E aí, um belo momento, cara, do vídeo, eu cliquei e fechei a sequência. Quem disse que eu sabia ver a sequência de novo? Não conseguia. Aí pegava, aí via lá, tem umas áreas de trabalho, workspace, voltava, a sequência não voltava. E eu fechava, abria o Premiere e nada. Não consegui. Eu deletei o Premiere, instalei de novo. Mentira, cara. Foi? Eu tive que fazer isso, sendo que era só dar dois cliques em cima da sequência e ela abria. É. Mas sacou? Naquele momento, aquele não saber era um problemaço, sacou? Ele criou. Por isso que a gente não pode, às vezes, né, principalmente no papel de educador, mas não só isso, acho que enquanto pessoa mesmo, se alguém chega com uma dúvida que é simples, ou às vezes erra uma parada que a priori para você é banal, nunca é banal. Sabe? Às vezes para aquele pessoa nem é uma dor. Naquele momento ali, eu achei, perdi meu vídeo. Sim. Eu não vou conseguir mais fazer, sacou? Aquilo doeu pra mim internamente. Hoje, sabendo que era só dar dois cliques, tava fácil, mas... E aí, ao longo da minha carreira, eu já recebi algumas mensagens na época, enfim, da galera, Maurício, perdi a sequência do Premiere, não sei o que eu faço. Vai dar dois cliques. Caraca, era só isso, né? Mas é isso, demorou pra entender o que que era. Eu não sei, eu já vi tanta gente explicando coisas simples... Coisas que deveriam ser simples, com tanta volta e tanta complicação. E aí depois, eu não sei se você já teve isso, aí procurando um vídeo e tal. Aí depois você procura um vídeo, ao invés de ser um vídeo de 15 minutos, é um vídeo de 2. Aí você, nossa, era só isso. Então assim, eu acho que todo mundo deveria ter, se permitir, tentar ensinar. Sim. E assim, não que ela vá fazer necessariamente bem, mas eu acho que você aprende muito, cara. E você redescobre caminhos, porque querendo ou não, você vai preparar uma aula, você vai preparar um curso, alguma coisa, você tem que dar uma estudada, né? E você tem que organizar aquilo que vai ser selecionado, ainda que você domine, velho, de cabo a rabo, o rolê. Você vai dar uma aula que você sabe que tem que ser 5 minutos, você não pode sentar lá na frente da câmera e... Às vezes, né? Mas, em tese, você não pode sentar lá na frente da câmera e falar blá blá blá, porque senão você vai fazer um vídeo de 20 minutos, aí na hora que você vai ver, você não consegue nem cortar aquilo. Eu acho que é um conselho que eu dou pra vocês, e o Maurício fala muito isso. Grave vídeo, se grave, veja como é que você fala, veja como é que você ensina, veja como é que é a sua postura. Eu tô todo confortável aqui, né? Mas
Veja como é que você se porta diante das pessoas, porque, cara, isso faz muita diferença, né? Eu acho que essa parte do gravar vídeo, de se gravar especialmente, te ajuda muito em direção. O que você acha disso, cara? Cara, pra mim, se gravar é um aprendizado absurdo em vários sentidos, assim. Acho que a direção é uma delas muito chave pelo fato de que você cria uma empatia pela pessoa que está do outro lado, né? Porque eu já vi muito videomaker, aluno, colega, chegar e reclamar: caraca, o cliente era todo torto, cara, o bicho não decorava o texto, ele gaguejava, ele não sei o quê, né? Assim, só trazendo reclamações, né? E eu acho que talvez essa pessoa nunca tenha sentido. Como é que será que ela está lá do outro lado da câmera? Assim? Será que ela está bem, está confortável, está nervosa? Assim? O que eu posso fazer para essa pessoa entregar o conteúdo que eu de fato preciso, sabe? E eu acho que a pergunta é muito mais por aí, e a gente vai entender isso muito melhor se eu já tiver tido essa experiência. Sim. De estar na frente das câmeras. Uhum. Então, para mim, acho que é isso. Primeiro, né, todo mundo deveria se gravar e todo mundo deveria ter um canal no YouTube. Uhum. Que a maioria das pessoas nunca nem parou para pensar que pode ter isso, mas é um aprendizado gigantesco, né? Na maneira de ensinar, no se ver, no, né? E você perceber como você fala. Cara, se ver, né? E principalmente eu falo se editar, você aprende demais sobre a maneira como você fala. Sim, cara. Se você gagueja, quais são os seus vícios de linguagem, quando você é prolixo, saca? Quando você dá a volta. Então, porque você vai editar e você, pô, peraí, ó, eu falo tal coisa muitas vezes, eu falo tal, eu sei muitas palavras que eu tendo a repetir, uhum, né? Quando eu vou pensar, eu falo assim, assim é uma palavra muito comum, o tá, às vezes, surge em alguns vídeos, né, não, porque né, tem gente que quando vai respirar e pensar, faz barulho, já vi gente que fala assim, porque... Uhum. Não, eu sou terrível com R. Metade dos meus vídeos então. Eu vou cortando, né? E é um aprendizado. E você só vai ver na hora que você se vê. Ou seja, você está se transportando para fora do seu corpo, né? Para se observar. Uhum. E eu acredito que a gente... Né, o ensinar, cara... Quando eu me dei conta, né? O que significava na minha... Isso antes de criar conteúdo, mas... Já quando eu já estava ensinando... Eu me dei conta assim, eu falei, pô, eu estou sendo pago para aprender. Uhum. É, minha contrapartida é ensinar, mas na real eu estou sendo pago para aprender, sabe? E eu vi que é a melhor maneira de você aprender alguma coisa é você ensinando. Porque você às vezes pode até ser um grande editor, por exemplo, edita pra caramba, mas se você não consegue ensinar alguém a fazer isso, significa que o seu fluxo é confuso. Que a nossa cabeça, ela pensa em hiperlink. Às vezes é que a gente está falando sobre vídeo, em 15 segundos a gente pode estar falando de elefante. Sim. E, só que se você está vendo uma aula, vendo um vídeo, um cara sai de vídeo para elefante, você não consegue acompanhar. Então, quando você vai ensinar alguém, o que você tem que fazer? Linearizar o conhecimento. Sistematizar o seu conhecimento. E aí, quando você faz isso, você organiza a informação na tua cabeça. E é muito mais fácil você recuperar e pensar em processos, né? Quando você vai editar, quando você vai montar. Uma coisa que eu gosto muito de falar, né, sobre o nosso meio. Imagina, né? Quanto conhecimento envolvido tem para um vídeo desse aqui estar no ar? As pessoas não fazem ideia. Não fazem ideia. Não fazem ideia. Vamos falar um pouco do que está rolando aqui? Você podia apresentar o que foi feito aqui de áudio, de luz? A gente tem uma luz de ataque que tem um difusor específico, que está numa altura, num posicionamento específico. A gente tem que saber sobre a luz, sobre a temperatura de cor, sobre o índice de reprodução, na posição. Aí tem a câmera, todas as operações dentro da câmera. Toda? Tudo. Já é um mundo, né? Exatamente. Só a câmera. Na real, tudo é um mundo, né? Tudo é um mundo. O áudio é um mundo, a luz é um mundo, a câmera é um mundo. Tudo tá, saca? Tudo tem muito conhecimento envolvido, né? Ah, pra posição, pra esse detalhe que atrás, né? Pras luzes que a gente ligou. Que vão, assim, das coisas mais simples, às vezes, né? Que, a tomada 220 a 110, que a gente tem que ficar atento.
Até, pô, qual... E o Maurício tá falando de 120 e 210, tem uma curiosidade. Uma vez eu tava aqui, né? Muito, muito bem intencionado, né? É, eu já tava ajudando o Maurício a arrumar as coisas dele e liguei a referência, que é uma caixa de som de estúdio. Sim, é adequada, é um monitor de estúdio, para você ouvir a música e a voz ali da maneira mais flat possível. É, e eu liguei direto na tomada. E era 110. E, cara, foi uma mega chateação pra consertar aquilo. Enfim. Então, assim, realmente são muitos detalhes. São muitos detalhes. Se a gente fosse realmente listar cada pequena coisa, e isso eu tô falando só de filmar, e depois editar, publicar, botar no ar, divulgar essa coisa. Então, são muitas coisas. Só que a gente vai aprendendo a fazer, a nossa cabeça vai fazendo sentido disso aí, né? Só que depois de um tempo, né, se alguém... Não, pô, mas aí, me ensina, Thiago. Eu queria fazer um vídeo igualzinho que você fez lá com o Maurício. Todo igual. O que, que você tem que fazer? Cara, assim, você pode passar uma tarde inteira para explicar e talvez a pessoa não entenda o que, que é que tá feito aqui. Isso aqui. É assim, é aquele negócio que você falou da coisa ir se tornando normal. Acho que em uma tarde a gente não explica nem a luz que a gente preparou aqui hoje. Assim, explica pra quem sabe. Posso mostrar, sacou? Mas de a pessoa entender todos os detalhes que estão por trás... É muito engraçado. Porque assim, por que eu quis fazer sombra no seu rosto hoje, né? Tipo, por que que tem uma luz aqui embaixo? Por que que essa luz aqui tá acesa? Enfim, esses pequenos elementos que... Cara, a pessoa... não se dá conta que faz diferença. Ela sabe que é bonita, acho que é isso, né? Ela sabe que tá bonita e não sabe por quê. E eu acho que esse é o ponto em que você fala, caraca, eu fiz um serviço interessante. Sim. Que a pessoa não fica olhando pra coisa assim, do tipo, ah, que aquela coisa tá fazendo ali? Massa. Cara, vamos falar um pouquinho, voltando pra coisa do mercado de trabalho. A gente falou da pessoa que comprou ali a câmera, e falou, vou fotografar e depois só vou atrás de uma pessoa para me acompanhar, para ser uma referência e tal. Eu acho que tem um mercado, eu não vou dizer que é um mercado oculto nem inexplorado, porque acho que hoje não tem nada disso. Assim, todos os mercados são minimamente acessíveis e minimamente conhecidos. Mas tem um mercado que é um mercado de edição de vídeo, não estou falando que o cara vai editar e vai ficar rico e tal, estou falando que é um mercado que existe. Sim. Cara, às vezes tem um notebook razoável, ele pode fazer nuggets, ele pode fazer, não sei, pequenos vídeos, pequenas edições, receber material. Você acha que é um mercado, se eu falar de nuggets, começar com nuggets, mas você acha que é um mercado interessante para pessoa assim, com zero experiência e tal? Com certeza. Eu acho que é um ótimo caminho para começar, é um lugar para monetizar essa coisa, porque, enfim, há uma demanda muito grande, né? Acho que por trás disso, na verdade, né, se a gente for pensar, o que acontece, o que a gente tem que ver, né? É como o mercado se configura hoje, o mercado do conteúdo. Por conta do conteúdo digital, do marketing digital, né, começaram a existir várias linhas de conteúdo, e o Nugget, né, que é o recorte de vídeos longos, é uma delas, é muito forte, até porque há essa necessidade da criação de vídeos curtos que as redes trouxeram, e tem muita gente que precisa e não consegue gerar isso. Então, tem uma demanda para se fazer isso. É também um lugar onde esse tipo de trabalho é barato, sim, sacou? Não é para ganhar muita grana. Mas, cara, é uma oportunidade de ganhar grana, saca? E é muito... muita grana no sentido de tu tava fazendo nada, você pode fazer 3 pau no mês? Sim. Sacou? Que pouquíssima gente faz. Essa aqui é a questão. Porque assim, pra quem tá mais por fora, vou até explicar o que é um nugget, né? Resumindo, bastante, é um vídeo curto, usualmente até um pedaço de um vídeo que já tava rolando, né? Se você entrar nos meus Reels, entrar nos Reels do Maurício e de qualquer empresa que tem alguma conexão com o vídeo, você vai ver nuggets que são pedaços de vídeo. Resumindo bastante, né? Corte de podcast é um corte de podcast. Cara, e corte de podcast, tipo,
Tem muito, né? Então, se você conhece um cara que tem um podcast e que não tem nuggets, acho que ele pode ser a primeira pessoa que você vai atacar. Exatamente. Mas eu tava vendo uma nuggeteira falando sobre valores uma vez. Ela falou que é algo que oscila, tirando esses pacotões, e, enfim, geralmente algo que oscila entre 40 e 70 reais por nugget. Pra gente, não é interessante. Não vale. Agora, pô, um cara que tá desempregado, que a opção dele seria, por exemplo, trabalhar 44 horas, não é 40 horas, semana, 44 horas, fazendo plantão domingo, feriado e tudo mais. Às vezes esse cara vai editar, vamos supor, 20 nuggets a 50 reais, e ele ganhou. Não, ganhou. Dois professores aqui. A gente é de humanos. O cara ganhou R$1.000 aí. 20 nuggets a 50, tá certo. E assim, falando de 44 horas semanais, às vezes esse cara não gastou 20 horas. Dá pra fazer dois dias. Total, isso. Assim, sabe, o cara pegou um dia inteiro e fez. Sim. E aí você pega assim, tipo, isso o restante da semana, não que necessariamente você vai ter mais clientes, mas você pensa, pô, em um dia ou em uma semana eu ganhei meu salário, que era pra ser um salário de um mês, em casa, tranquilo, sem ninguém, nossa, me matando sem ter que trabalhar no domingo e tal. Assim, é como o Maurício falou, eu acho que não é um mercado pra ficar rico, né, mas eu acho que é um cara, é um caminho incrível, né, assim, pra... Cara, vou ser bem assim, e vou por outro caminho até, que eu acho que é um pensamento que às vezes passa muito na cabeça da galera, que é o seguinte, hoje pessoas que às vezes estão meio sem perspectiva, não sai do trabalho formal, não sei o quê, que, e quer um pouco, né, de mais de controle, o que, é que vai fazer? Uber. Quanto tempo você fica dentro do carro para fazer R$1.000, saca? E aí é... R$1.000 dentro do carro, focado. Você não pode estar acessando a internet, você não está trocando ideia com não sei o que, você está rodando, literalmente. Desgastando seu carro. Né? Se desgastando, um trabalho físico. Não, né? Cara, nada contra, né? Pô, não! Fora isso, porque acho que foi uma revolução. Sim. E maravilhoso. E a gente ama Uber, né? Sim, é bom que existe. Maravilhoso que existe, maravilhoso que as pessoas podem pegar seu carro, botar um aplicativo e sair para fazer dinheiro. Sacou? Perfeito isso aí. Né? Isso não existia. Então abriu muitas possibilidades de trabalho. Mas se você for comparar isso com fazer nugget, né, por exemplo, cara, é muito mais rentável, muito melhor. E vou até dizer mais, o investimento inicial é muito menor. Né? Sim. Porque para você ser Uber, você precisa ter um carro ou alugar um carro. Sacou? Então... então, assim, se você vai alugar um carro, você vai pagar de 700 mil a 1.500 reais por mês para você. Sem contar gasolina. Sem contar gasolina, só para começar a trabalhar, sacou? E se você tiver um computador ok, sabe? Você vai gastar seus, sei lá, 3 pau. Sim. Vai, parcela em 10 vezes lá. E você vai fazer isso e você é rápido. Você pode fazer grana, você, né, prospecta clientes e você vai conseguir fazer, mano. Assim, dá para fazer R$2.000 por mês, bem fazendo nugget, sabe? Sim. E assim, para muitas pessoas, R$2.000 por mês já é uma mudança na realidade. Completamente, cara. Eu acho que é isso que a gente tem que ter essa noção. Porque às vezes, inclusive, quando a gente fala de internet, né, as promessas são sempre muito mirabolantes. Cara, não, vou fazer milhões, fazer R$100.000, vai ser tantos mil por mês, mas cara... A real é que para quem está, às vezes, dando os primeiros passos, você fazer R$2.000 por mês, ou fazer 3, ou 4, ou 5, ou ganhar R$1.000 a mais por mês, que seja, você faz, sei lá, fazer uma renda extra, eu vou ganhar R$1.000 a mais. Isso já muda o teu patamar de vida, né? Você já tem mais conforto, você já pode... Às vezes você paga uma escola para o filho que você não tinha condição de pagar, sacou? Então tem muita possibilidade. E o nosso mercado, ele é muito generoso nesse sentido, sabe? Apesar de, mas o que é isso? Tá prostituindo mercado, tá não sei o que. Tem, lógico que vai ter pessoas que vão discutir nesse nível, sempre vai ter, mas aí eu sempre volto, cara, que depende muito da realidade da pessoa. Acho que cada um tá no seu momento. E eu lembro, né, o Maurício lá em 2009, por exemplo, trabalhava na TV Senado. E eu lembro claramente, assim, o meu contra-cheque batia certinho lá no meu salário, dava
R$1.980. E com esses R$1.980 foi quando eu comecei a minha vida, casei, né, comecei a estruturar minha casa, comprei meu carro, né, foram os primeiros passos ali, sacou? Então, eu acho que é isso, reconhecer que existem essas possibilidades. Essa é uma grande possibilidade para as pessoas começarem. A gente está falando aqui agora da facilidade, entre aspas, de você fazer um vídeo. Mas assim, acho que é importante eu deixar uma coisa clara, que a gente está falando da simplicidade, porque assim, você estuda, você tem que estudar. Ah, não existe. Ah, nossa, eu pego um programinha aqui e eu edito. Não, velho, não é assim. Você vai ter que passar o mínimo, pode ser que você estude uma semana. Tudo bem, bacana. Mas assim, você tem que estudar, você tem que aprender, você tem que treinar. Quanto mais você fizer, mais rápido você vai fazer. Mas assim, não é uma coisa que qualquer pessoa chega e faz. No sentido de, eu tenho um negócio, eu quero fazer nugget, eu vou fazer o nugget. Aí você senta e faz um nugget. Não, tem que haver um preparo, e é por isso que existe um preço também, né? Um custo do tipo, apesar de ser relativamente simples, exige preparo, exige conhecimento. Né? Não é o caso que você, se você nunca editou um vídeo, nunca viu um programa de edição, você fazer isso, né, você vai ter uma curva de aprendizado. Assim. A questão é que, por exemplo, se eu for pensar no dono do negócio, a gente tem que pensar o seguinte, ele não quer fazer nugget, e ele nem deveria, porque aquilo ali está tirando o tempo dele, sacou? É um tempo que ele poderia estar, sei lá, falando com fornecedores, fazendo outras coisas, produzindo e tudo mais. Então, nenum dono de negócio, a não ser que ele seja completamente apaixonado por vídeo, quer fazer os seus próprios vídeos. Eles fazem porque ou acha que é caro demais, às vezes, porque não conhece ou não conhece ninguém, ou nem sabe quais seriam as possibilidades. Então, claro, existe um preço, porque quem faz está, na verdade, tirando um peso, né, dessa pessoa ali. Está abrindo margem para essa pessoa fazer outras coisas e ganhar grana com isso também. Então, é lógico, existe uma curva. Eu digo assim, a entrada é rápida. Pode ser rápida, lógico. Não tô falando, tem gente que pode estudar um ano e não consegue fazer. Acontece. Depende um pouco da sua dedicação. Mas, né, tem outras coisas que eu falo que estão por trás. Porque também, para não simplificar demais o negócio, assim, todo mundo poderia? Todo mundo poderia. Se sentar a bunda na cadeira e estudar. É um grande sim, né? Esse é um grande sim, na real. Quero fazer. Mas, peraí, né? Não é bem assim. Por quê? Você tem que aprender o software? Pode ser o básico? Pode. Você tem que ter uma cabeça boa para você pegar ideias, né? Tem que saber entender interpretação de texto, acho que é uma coisa que está aí o conhecimento por trás. Português, porque se você vai legendar, você tem que no mínimo legendar direito, assim, né? Conferir aquilo ali. Então tem algumas coisas que estão por trás, tem conhecimento por trás, e esse conhecimento vale em grana, sacou? E eu falo assim, na real, vai valer mais ainda quanto maior o peso que você tirar das costas do seu cliente. E quanto mais resultado, inclusive, isso aí trouxer para ele. Saca? Então, tem essas variáveis. Por isso que é natural também que você começa num nível e você vai evoluindo. Né? E o seu valor vai evoluindo. Foi o que você falou. Ah, para a gente não vale a pena ganhar R$40, R$70 para editar um nugget. Não vale porque, né, já estamos num nível diferente de realização. Né? Então, mais para quem está começando, sim, primeiras experiências. E como é um mercado, acho que todo mercado ele acaba encontrando, e a pessoa acaba se encontrando em determinados mercados. Porque assim, existe um nugueteiro profissional. Sim. E que o cara ele ama aquilo. E ele faz com muito mais paixão do que a gente faria, ainda que estivesse sendo muito, muito mais bem pago, né? Então, assim, a gente tá falando do nugget como mercado de entrada, mas, assim, às vezes é um mercado cara, até. Ele não tem o perfil de comprar uma câmera, ele não quer, cara, investir R$10.000 em luz. Sim. E fala, caraca, é isso. E às vezes tem essa coisa, eu penso muito nisso, eu não sei como é que é a sua cabeça em relação a isso. A coisa do bem-estar, do custo-benefício, assim, do tipo, às vezes o cara tá ganhando uns R$2.000,
mas ele tá com muito tempo e para ele esse muito tempo vale mais do que mais 5 mil reais, por exemplo. Sim. Às vezes, sei lá, vamos pensar num um cara que é surfista, mora na beira da praia ali, e ele começa a fazer nugget, ele passa, sei lá, 5 horas do dia dele trabalhando editando, e os outros, as outras horas ele vai surfar. Vai... Sacou? Sim. Por que não? Uhum. Acho que é muito relativo, cara, assim, essa questão da... da grana mesmo, assim, tem gente que tem uma tranquilidade, né, de, ah, pô, tô com minha grana, tá pago, as contas estão pagas, tá tudo certo, sacou? E é uma realidade até, sei lá, de muitos funcionários públicos, né, que, cara, não tem vontade de fazer mais, não tô falando nem que eles ganham pouco, nem nada, mas assim, pô, aquilo ali mantém meu patamar de vida, eu junto, viajo de vez em quando, tá tudo certo. E às vezes é isso, às vezes é 2, 3, 4, é um número que vai ser pessoal, sacou? Vai ter gente que vai sempre querer ganhar mais, vai ter gente que não, né? Isso tá tudo bem também. É uma maneira de lidar com isso. Mas é um mercado incrível, assim, nesse sentido. Tem que ter, velho, é trabalhoso, não vou mentir, né? Tu falar, pô, que massa, eu consigo fazer 3, 10 pau agora, né? Se eu pegar não sei quantos clientes. Consegue, mas você vai estar pra caramba, vai ser. É trabalhoso. E essa é uma coisa que eu gosto de pensar muito, assim, do trabalhoso dentro do nosso contexto. Cara, de certa forma, eu estava conversando com um amigo meu ontem, quando eu estou montando a minha fotografia, né, botando a luzinha, velho, é uma terapia para mim. Sim. Cara, total, total, total. Às vezes eu fico ali meia hora, às vezes eu fico uma hora, dependendo do tamanho da produção. Mas eu já lavei chão. Então, assim, é muito diferente, cara. Você passa meia hora e você passa uma hora fazendo uma coisa que você gosta, seja editando, seja filmando, seja montando uma luz. Então, assim, novamente, quando o Maurício fala de trabalhoso, cara, trabalhoso não necessariamente é ruim. Acho que a gente vive também numa geração muito preguiçosa, assim, muito imediatista, assim, que quer fazer tudo muito rápido. Cara, nem tudo vai ser rápido, nem tudo vai ser fácil. Às vezes você vai... Aconteceu recentemente comigo, ainda bem que era um vídeozinho de 1 minuto, eu tinha feito uma legenda para um vídeo, não salvei o projeto, uhum. E a cliente pediu alterações na legenda, e eram alterações assim, de altíssimo nível, cara. Ah, eu quero ponto e vírgula ali e tal, caraca, que legal. Aí eu fui voltar no projeto e não tava salvo, putz, tem que fazer de novo. O Premiere facilita e tal, mas assim, só essa... Pô, vou fazer de novo, dá uma coisa, mas de novo, eu tava fazendo uma coisa que eu gostava, é a parte que acho que a gente menos gosta, né, legendar. Sim. Mas... Ainda bem que o Premiere faz automaticamente. Exato, né? Pra quem não sabe, galera, o Premiere, ele tem esse trabalho, o Daniel também mostrou, o Daniel Shannon mostrou do, qual que é o Final Cut, né, tem um plugin lá que você instala e tal, acho que eu vou tentar achar esse vídeo e botar aqui na descrição, e aí você tem que fazer umas correções marginais, assim, né, geralmente não é, sim. Mesmo assim a gente não preguiça, né, tipo, facilita, não faz totalmente, mas... E facilita muito, né, cara, muito. Você chegou a um tempo atrás fazer vídeo assim, legenda na mão mesmo, cara? Fiz pra caramba. Eu lembro que eu fazia muito, era tipo vídeos de 5 minutos, cara, eu odiava. E na verdade todo esse mercado de nugget, né, dos vídeos curtinhos, eles surgiram exatamente no momento onde você tinha que fazer na mão. E aí que era o grande trabalho de você fazer isso, porque você tinha que transcrever e legendar. Né, e sincar, na real, né? E sincar. Que era uma... É a parte que eu tenho muita preguiça, que às vezes você faz um... Por exemplo... Olá, meu nome é Thiago. Eu sei que isso cabe numa telinha. Eu escrevo, olá, meu nome é Thiago. Mas às vezes você fala uma frase mais rápida. Uhum. Que nessa que eu falei agora. Mas às vezes você fala mais rápido. E às vezes isso não cabe. E aí você já transcreveu, você achava que ia caber em duas linhas e não coube. Aí você copa, velho. É um vai e vem. Nossa, Premiere. Obrigado, Adolfo. Pessoal, eu acho que a gente vai encerrando por aqui e a gente vai conversar muito. Eu acho que eu tenho muita coisa para conversar com você ainda. Eu queria te agradecer de coração por me receber. É engraçado, eu convidei ele e me convidei para vir aqui no estúdio dele. Então, cara, muito obrigado e vamos conversar mais, né? Com certeza. Então, pessoal, até a próxima. Valeu.